Povo, boa noite a todos. Boa noite, bom dia e boa tarde. Vou mostrar novos sons, né, do leitor Prudence, né? Vou mostrar para vocês aqui. Vou fazer o L. Aplicativo. Concentrar-se no primeiro e concentrar, pesquisar, cortina, configurações do Prudence, cancelar, configurações do Prudence. Aqui. Vou entrar nesse aqui. Início. Ícone do aplicativo. E vamos varrer da esquerda para a direita. Prudence Screen, acessibilidade. Configurações da biblioteca de detalhes de verbosidade. Sons e vibrações. Sons e vibrações. Clicar aqui. Da esquerda para a direita, novamente. Feedback por abaixar áudio, trocar 10. Feedback sonoro, volume do feedback, temas de som. Feedback por temas de som. Temas de som. Clica aqui. Temas de som. Aí tem. Temas de som. Tema de som padrão não selecionado. Padrão, né? Que é esse aqui. Temas de som. Aí tem. Vamos botar no outro. Temas de som. Tema de som. Feedback. Temas de som. Tema de som nítido e agradável não. Tema de som padrão selecionado. O padrão que tá esse aqui, ó. Tema de som padrão selecionado. Aí tem Tema de som nítido e agradável. Esse aqui. Temas de Esse som. daqui eu nem conhecia, né? Agora que eu vi. Temas de som. Tema de som. Clica aqui de novo. Tema de som moderno não selecionado. Cancelar botão. Tema de som nítido e agradável selecionado. Tema de som moderno não. Feedback. Temas de volume do feedback sonoro. Esse daqui, né? Que já estava. Voltar botão. Né? Voltar botão. Aí tô trazendo pra vocês, né? E falar pra vocês. O Prudence é muito bom. Quem quiser usar, ele é muito bom, né? Mas muito obrigado. Deus abençoe vocês. Deixa o like de vocês. Qual os vídeos que vocês quiserem deixar nos comentários. E é isso aí.